Essa vai pro Face. Oh, vocês devem se lembrar do Fiti 147 que tava enguiçado na beira da estrada, né? O poçante. Outro dia eu tava na estrada com meu 147 e, como era de se esperar, a jabiraca quebrou. Na falta. Cadê o gasolina? Ó, na falta de um Porsche aqui pra poder levar o. Ele tá aqui, Fiti. Né? Ele tá aqui, né? É, mas é. Vou ver se o pescador tá. Olha aqui. Aqui. Nossa senhora, viu? Na falta de um poste, né, Zé, pra levar seu carro, né? Ah, mas assim, toda vez que você passar de 80, eu pisco o farol e aí você diminui, certo? Já é, tá combinado. Vai ter que ser a gasolina mesmo, aí é uma Bros que vai arrastar ele lá. Tá doido, viu? Processo. Tava bem de boa lá, falei assim, ah, uma dessa não acontece todo dia não, só vai ter que ir pro Face uma coisa dessa. Isso aí não é gasolina, não. É, não é. Ah. Olha o pescador, tá trincado aqui, tem álcool aqui não, tá só pra... Tá errado. Complicado, viu, senhor? Meu carro não acaba gasolina, viu, que tanque cheio. É, né? É porque ele andava a ar, né, agora não anda mais. Bem igual que esse cara lá, tá inventando aquele combustível com água, você viu? Pô, essa é uma felicidade. Ah, o nitro... sei lá o que, hidrogênio. Ô Zé, fala alguma coisa aí pra nossa reportagem do Facebook aí, ó. Mudou o barulho. Cê... Sem comentários. O que você tem? Eu tava verificando o motor do carro. Devia ter achado um pouquinho pra mim. Pois é. Então vai ter que tirar da Bros. Se quiser tirar da Bros, pode. É isso que eu tava falando, ó. Enquanto o carro. Ó, quase. Faltou um pouquinho mais de gasolina, viu? Tá boa, viu? Tá mesmo, puxando. Você tem mangueira aí? Se tiver, tira da Bros. Oh, não era gasolina não, tava estragado mesmo. Tava, né? Não era gasolina, Zé, porque o motor elétrico estragou, não foi? Aí só ficou o motor a gasolina. Ação eletrônica. Não, você viu que... Mas ele... acaba de novo. Você viu que ele põe a ignição eletrônica e você viu que como é que é feito. Depois direto no filtro, né? É vida. Vai acabar de novo, hein? Vamos lá, acaba mesmo. Você tá devendo R$5 pra Margarete, viu? Mas por quê? Olha, pois te pagar lá, ué. Aonde? Lá no... Paguei lá no Capuano. Hã? Você tinha conta lá no Capuano? Não. Tinha não? Vou passar lá agora pra abastecer. Não, eu paguei lá também essa aí que não pegou. Ah, tá. Mas por que? Você não tinha dinheiro também não? Tinha, mas era da Margarete. Pera aí, não vai embora não, hein? Pô, vai nessa então, viu? Oh, oh. Alô! Oh, vai com Deus! E aí o policial avisou pelo rádio a outra equipe que tava mais à frente. Atenção, equipe 2. Três carros disputando um racha, 240 por hora na sua direção. Uma Lamborghini Diablo vermelha, um Porsche preto. E juro pela alma da minha mãe, um Fiat 147 piscando o farol para ultrapassar. Pois é, galera, ó, encerramos então mais essa transmissão, né, para o Facebook. Do salvamento do Fiat 147. Novamente o Fiat 147 parado na estrada, alguém tem que salvar. Sempre assim. Fazer o quê, né? Então, até mais. Valeu! Será
tal Benedito. Esse carro vai me deixar na mão mais uma vez. E logo aqui. Então, já que o podrão parou no acostamento, eu fiquei esperando alguém passar pra pedir uma ajuda, né? Nothing gonna stop me from this 8-second ride. Well, they say this life will kill me, but I've got a lot of living left to do. And this old world won't throw me down until I'm gone, 'cause I'm hanging on. I got a picture of my cowgirl, got a buckle full of gold, and I'll play out every card. And